Good morning, apocalypse! This is Carla Montes coming at you live from Shelter, Colorado, where the forecast today is sunny with 100% chance of zombies, 70% chance of infected horrors, 30% chance of mutants, 5% chance of heat lightning. Sure is great that human societies dissolved into a bunch of shouty little factions who'd sooner stab each other to death than deal with their zombie problem, huh? Good times. In related news, for the first time in a long time, we here at the Shelter are recruiting new members. And not because raiders broke through our defenses and kidnapped everyone except me. We're just really friendly. Consider a career in farming, animal husbandry, or saving me from the horde of zombies I just spotted on the horizon. So, until I run out of food, this is Carla Montes signing off. Stay safe out there, dummies. Fala galera, aqui é Deus Oliveira, o game que eu trago pra vocês hoje é Dead Rivals. É, filhão, o game acabou de sair, mas infelizmente eu tenho uma péssima notícia pra vocês. O game só está disponível pro iOS por enquanto, mas hoje nós vamos conferir o game aqui. E quando sair pro Android, vai ter o download na descrição, eu vou trazer pra vocês no canal. Então se você não é inscrito, se inscreve aí e deixa o like, apoia aí pra quando o jogo trazer, eu trazer pra vocês em primeira mão. Mas então vamos parar de enrolação e vamos conferir o game aqui comigo. Vamos lá aqui, iniciar, ok. Então, ok, galera, aqui nós temos aqui os personagens que a gente pode escolher, filhão. Tem aqui o grandão, a moleque, tem aqui a mulher, beleza? Ela tem um revólver aqui e tem aqui esse carinha aqui. Como no jogo, não sei se vocês já viram antes, eu tinha trazido com essa mulher aqui, nós vamos escolher ela, porque ela parece ser fodinha. Claro que tem caras, vários caras também. Depois a gente testa aí mais pra frente, caso vocês queiram. Então tá aqui, eu posso escolher, meu. Ah, eu posso customizar aqui minha personagem, meu. Deixa esse cabelo oficial. Aqui a cor do cabelo. Eu vou tentar deixar a minha um pouco diferente, galera, pra não ficar muito parecido com um dos outros, meu. Opa, já gostei desse aqui. Ok, cor da roupa. Vermelhão, fodinha. E agora, visualizar. Beleza. Ok, então tá aí a nossa personagem, eu vou deixar a minha customizada, tá prontinho. A gente pode escolher aí o cabelo e tal. De boa, cara, de boa. Ok, galera, então começou o jogo aqui. De boa, de boa, de boa. Tá, então eu posso movimentar a câmera aqui, o jogo tá com um pouco de lag, meu. Então aqui eu posso movimentar a câmera. Beleza, filhão, beleza. Cadê? O que vai acontecer aqui? Tá, gol. Ok. Ah, tá. Pra mim ia ser um jogo daqueles que você não controla o jogador. Não, eu controlo o jogador. Beleza, cheguei aqui na menina. Vou conversar com ela, Sofia. Olá, meu nome é Sofia, obrigado, thank you. O jogo era pra estar em português aqui, meu. Algumas coisas estão em português e algumas não. Então vamos lá. De boa, abrir o portão, beleza. Tá, ok. Então, agora sim, galera. Eu posso controlar meu personagem. Eu pensei que não, né, meu? Eu pensei que era sacanagem, não. Opa, opa. Já veio um zumbi louco aqui já, meu. Ah, moleque. Você foi, filhão. Você foi fácil. Aqui no começo, com certeza, isso aqui é só um tutorial, né, meu? Que a gente vai aprender a jogar e tal. É, vai ser bem de boa mesmo. Agora vai vir aqui os cambados de zumbi pra rematar, né, filhão? Tá, ok. Na primeira impressão, eu jurava que ia ser um jogo que eu não ia controlar o personagem. Aí eu ia meter um pipoco na Game Loft, meu. Mas de boa, eu controlo sim o personagem. Tenho controle total sobre o personagem aqui. Os gráficos do jogo estão bem bonitos. Eu não sei se vai ficar tão de boa pra vocês, porque o vídeo perde um pouco de qualidade por ser um jogo mobile. Mas na tela aqui... tá bem de boa, cara. Tá bem de boa. É um meio cartoon. Meio cartoon, mas tá de boa. Nossa, agora já chegou aqui o gigantão. A Sofia falou ali que tem um monstro, beleza. Eu não sei porque a legenda do... não está em português aqui. Já que... é... são em português aqui as outras coisas. Beleza, já matamos aqui uns zumbis que estão na frente. O principal é aquele ali. Tem que tomar cuidado. Ele tá com dano bem grande na gente, viu? Sai fora, sai fora, sai fora! Opa! Tem um Michael Jackson ali. Desviando ali. Sai fora.
Vamos lá, cara. Mete pipoco também. Me ajuda aí. Só eu vou ficar tirando o cara. Ah, moleque. Beleza. Então matei o gigantão. Vamos ver se ele vai dar alguma coisa pra gente. É, não deu. A Sofia tá falando alguma coisa. Deixa eu conversar com ela. Para esse grande monstro. Não vou ficar lendo isso aqui em inglês, meu. Porque meu inglês é ridículo. Vocês sabem disso. Beleza. Então aqui nós vamos desbloquear o primeiro que abrigo, que vai ser o depósito. Toque em qualquer... Beleza. Então nós já desbloqueamos aqui, galera, o nosso primeiro abrigo, que foi o depósito. O jogo, na primeira impressão aqui, tá bem interessante, os gráficos estão legais de jogar. Tá um controle também até atendendo de boa, tô jogando aqui no iPhone 7 Plus. Então acho que não vou ter aqui, como é que fala? Não vou ter coisas pra poder passar raiva, né, meu? Então eu posso escolher aqui o jeito da câmera. Câmera próxima, vamos selecionar esse aqui de boa. Deixar esse aqui mesmo que já tava, né? Abrir esse baú. De boa. Galera, eu não vou pular aqui, por quê? Porque eu quero que vocês tenham a impressão aí do jogo, já que o jogo é só pra iOS, eu quero que vocês vejam totalmente como é o jogo. Não vou criar uma coisa aqui que não, sei lá, que não... Pra vocês ficarem achando que o jogo é isso e aquilo e depois não ser. Então eu vou deixar aqui de boa pra vocês terem noção. Ah, tá, ok. Então, galera, eu posso escolher aqui o tipo de câmera. Essa câmera aqui é bem longe, né, meu? Eu preferia aquela em primeira pessoa mesmo. Primeira não, é terceira pessoa mais perto. Eu espero que tenha como mudar depois, né? Falar com a Sofia, missão concluída. Beleza, então vamos dar um rolê aqui. A mulher tá andando que nem o Michael Jackson, mas de boa. Então, aqui é a câmera. Eu queria ver se tem como eu chegar mais perto, meu. Tem como adicionar os amigos também aqui em cima, vocês podem ver. As tarefas embaixo, os equipamentos, habilidades, aventura e ok. Então, deixa eu ver, trocar de linha, tal. Tá, beleza. Viaje até o Prospect. Prospect, onde que tá o cara, meu? Acho que deveria ter... Deveria ter alguma coisa mostrando aqui onde que era, meu. Beleza, galera. Já consegui aqui achar o Prospect aqui. Já tô aqui com a câmera também. Consegui mudar, velho. Uma coisa que eu aprendi aqui é só você dar um zoom na tela que você pode chegar mais perto. Então tá aqui. Beleza, vamos aqui. Nós temos que fazer essas missões que tem essa interrogação aqui no mapa. E lembrando que o jogo é sim mundo aberto, cara. No começo eu não cheguei a falar, não cheguei a notar isso, mas dá pra notar aqui mesmo que é um mundo aberto. Então, beleza. Ok, já fizemos aqui. Vamos matar esses zumbis aqui, né, velho? Você foi, beleza. E vamos tentar chegar lá na frente e passar essa missão aqui do outro cara agora, né, meu? Tá aqui, opa, deixa eu matar esses zumbis aqui primeiro. Depois eu tento ir primeiro, porque tem que matar os caras, velho. Vamos lá. Nossa, que monte. Tá arroiado ali, cara. Ok, beleza. Vou matar esse aqui também. Depois que a gente matar esses dois, a gente tenta chegar ali no nosso, na nossa missão. Ok, beleza, vamos rápido. Antes que chega mais. Então, o jogo tem uma proposta bem interessante. Tem algumas missões no mapa e eu tenho que ir completando. Claro que isso aqui é só o começo. Não dá pra gente saber como é que vai ser o jogo totalmente, porque vocês conhecem a Game Loft, né, meu? O jogo nunca é um jogo livre. Então, vamos ver até onde que eles vão limitar isso aqui. Se vai ter que ter um level muito avançado pra você continuar subindo na fase do jogo. Como vai ser? Se vai ter um modo co-op? Porque pelo que eu notei, parece que tem pessoas jogando online aqui comigo também no mesmo mapa. Não dá pra me ter uma certeza. Vou jogar mais o jogo e em breve eu trago um vídeo pra vocês falando sobre mais o jogo. Claro que isso aqui vai ser só pra gente ter uma perspectiva de como tá o jogo. Eu sinceramente tô gostando, cara. Tô gostando. Beleza, vamos lá matar. Tá falando aqui agora pra eu poder matar todos os zumbis da estrada. Tem aqui uns zumbis aqui, beleza? Eu tenho que matar esses zumbis aqui, parece que pra o cara lá, né, velho? O cara que pediu, o gordão lá. Ok, tem um monte aqui. A granada. A granada que eu liberei. Não tem um dano tão grande, apesar que não pegou ninguém. Não tinha ninguém também, né? Missão concluída. Beleza, então já matamos aqui os caras da frente aqui agora. Vamos matar esse aqui também. Pra não deixar ninguém pra trás. Agora falar com o mesmo cara. Tá, beleza. Falar com o mesmo cara que a gente havia falado aquela hora. Pô, me parece que ele não está lá mais. Parece que ele não tá aqui mais. O cara saiu, meu. Ah, tá. Tá pra cá agora. Tá pra trás, pra trás, pra trás. Volta. Matar esse aqui de uma vez, porque... agora... Ah, tá. Agora foi.
Tá pra cá, galera. É porque eu tava tirando, não tava querendo virar por isso. O jogo tem alguns bugs ainda, dá pra notar que tem alguns bugs, mas o jogo foi lançado hoje, né, meu? Então, vai ter bugs mesmo. Mas então, galera, esse foi o nosso gameplay de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou aí, meu, deixa o like, porque quando o jogo sair pro Android, eu vou avisar pra vocês aqui no canal. Então, se inscreve aí, deixa o like e apoia. Talvez amanhã eu traga uma live pra vocês desse jogo aqui, cara, que vai ser foda demais. O jogo tá bem interessante, é um mundo aberto e eu gostei. Parabéns, Game Lord, o jogo tá bom. Claro que não vou ter ainda uma perspectiva ainda final do jogo, mas vamos jogar muito pra gente saber se vale a pena. Mas de primeira, sim, eu gostei. Então é isso aí, galera. Eu ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Até a próxima. Grande abraço. Fui e valeu!